E aí, seus Pokédoidos! mais um vídeo aqui no canal e hoje eu vou estar tá trazendo para vocês a quest do device avançado, tá? Então, para começar, a gente vai precisar dar um TP lá para Valência e aqui a gente vai achar o NPC Doutor Alice. Ele fica bem aqui, olha só. Vou pegar o fly aqui e fica no laboratóriozinho aqui de cima. Bora lá, aqui, ó. Aqui por baixo. Beleza, vamos subir aqui a primeira andar. E Está aqui, ó. Doutor Alice, né, doutora no caso. Doutor Alice, olá, tudo bem? Bom, então vai falando aí. Tá, tá animada, legal, parabéns. Beleza, vão até. Será que precisa remover? tal então aqui já está falando sobre o device avançado beleza tô dentro onde a gente vai precisar onde a gente vai poder aí colocar no nosso device é, um held de ataque e um held de defesa não é um de y um de x são dois held x um de ataque um de defesa mas no caso a gente vai usar um de crítico e um de block beleza que também pode ser usada lá ó, x block e tal beleza Claro. Então, fechou. No caso aqui, a gente vai precisar desse material aqui que eu já deixei separado. Que é um Topaz. Vamos precisar de um Tech Ball. 200 Safira. Esse... cinco desse Metal hook Dropa lá dos Lyron. Do, Ag do Agron também. É... Esmeralda. São 5. E são 25 desse... Desse materialzinho aqui comprimido. Que é aqueles... Aqueles farelinhos que dropa de Pokémon Metal. Beleza? Então, já separei tudo aqui, tá tudo certinho. Olha só. Que no caso, a Safira, a Emeralda e o topázio são de DZ. Então, só você fazer algumas DZ aí que já vai conseguir. Ou então você pode comprar no Mark também. Beleza? Vamos completar. Beleza, já foi a primeira etapa aí, a primeira parte da quest. Bem fácil, bem simples, tá? Só anotar aí os itens que precisa. Você já vem pra cá com eles na mão. Beleza? Agora, o que, que ele tá pedindo? Pra gente. Uh, tá pedindo para a gente tirar o device do Pokémon. Vamos tirar o device do Pokémon. Sai daí, feel, personalizar Pokébola vem aqui, remover device. O Device está aqui. E olha só, nosso device tá aqui com esse SP7. Que como a gente já atingiu o level 300 aí, chegou a hora da gente tá removendo para vender novamente esse SP7 e recuperar o dinheiro que a gente Investiu nele aí durante essa essa temporada aí que eu gravei do vídeo passado. Se você não viu ainda, é, vou deixar aí em cima no card, tá? Só clicar aí para você ver como é que o upa do level 150 até o 300, do jeito mais rápido, mais fácil e sem sofrimento, beleza? Uma dicona aí para vocês aí que espero que vocês aproveitem. Ficou um vídeo um pouquinho longo, mas ficou top, bem detalhado. Que, cara, não tem erro. A receita do bolo tá lá, é só seguir. Bom, agora o que, que a gente vai fazer? A gente vai arrancar isso daqui. E no caso, se eu fosse arrancar por conta própria, eu teria que pagar para retirar. Mas como eu fui ligeiro e usei essa técnica, nessa né, tática aqui, de só fazer a quest depois do 300, por conta de que agora eu não vou precisar pagar. E vou receber o meu XP de 7 de volta, entendeu? Economizando dinheiro aí. Então vamos lá, ó. certo? Estou pronto. É, você já deseja escolher Estou pronto? Sim, estou pronto Olha ah lá, tá aqui o XP7 Irmão, né? vai vender ele de novo 10kk, tá ligado? E agora o nosso device está aqui vazio Beleza? Então não paguei nada para remover O meu XP7 daqui do device Porque eu esperei para fazer a quest Somente no 300 Essa é a vantagem de seguir e em ser inscrito no meu canal, onde você vai aproveitar as melhores dicas economizando seu dinheiro e tempo aí no jogo. Beleza? E agora? Agora é o seguinte, a gente vai entregar esse device vazio para ela. Pronto. Agora a gente vai precisar é, carregar esse device aqui, vazio, com 5 mil cargas. E tem as opções aqui que você pode escolher. Ó, Blastoise, agron, Lyron, Stilix. Tiranitar, Dragonite, Snorlax, Ursaring, Onix. Enfim, tem uma pá de fita aqui, ó. Pra gente poder estar tá escolhendo e. e fazer as, as 5 mil cargas aí, beleza? Cada Pokémon dá a quantidade de carga certinha aí. No caso, eu vou fazer lá no Stilix. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou dar TP na Outland. East. Onde tem um respawn somente de Stilix. Vou pegar esse device aqui. Vou colocar aqui no no atalho. Beleza? O XP7 eu já vou guardar. depois eu vendo. E agora é o seguinte. Vou aproveitar aqui para ativar o meu aluno. O meu card do Mewtwo. E o meu card do Shine. Beleza? Então, para você vir aqui, ó. Chegou na Outlant East aqui, né? Na a gente vai descer e vai descer novamente aqui essa escada. Beleza? Ó. A gente tá aqui. Calma aí, tem que descer mais um lance de escada ainda. Bem subterrâneo. Beleza. Aqui já estão os Stilix, Eu quero testar agora para ver se funciona. Eu esqueci de tirar o aluno da missão para ajudar. Beleza. Mas eu vou lá dar TP, só esperar o tempo ali Eu dou TP e tiro Na verdade, até o aluno nem tá na missão Mas Vou matar esse Stilix aqui pra ver Ixi, tem gente Vamos ver Se vai funcionar É... R Ah lá, funciona Já consegui cinquentinha aqui, ó então, é isso mesmo. Que a gente vai fazer? A gente vai matar os stilix e vai usar o device nele aqui, ó. Pronto, nosso já tá com 250. Mas antes eu vou voltar lá na <laughs> para fazer a cagada de tirar o, o aluno lá, na verdade, o aluno que está selecionado é um que tá na missão, mas eu tenho outro aluno disponível lá. Beleza? Espera aí que eu já volto. Boa, rapaziada, voltando então aqui para vocês. Já separei lá o aluno, tá aqui, vou até ativar ele. Aluno Volcanic com Mark mortar para poder dar super efetivo no Stilix. Vamos ativar aqui também esse Trem aqui, que já veio o Charizard. Que também vai bater super efetivo. E pra ajudar o Mewtwo, beleza? Agora vamos fazer um regaço aqui, ó. Olha lá, ó. É só ir matando, rosetando aqui. E já vai matando, beleza? Enquanto eu vou coletando aqui, vai aparecendo aqui embaixo pra vocês. Eu vou deixar bem rapidinho aqui. Não demora, são na faixa só de 100 Stilix, né? São o que? É, 50 pontos cada um. Já pegamos um K, olha lá, ó. Então, 50 cada stilix, sem stilix já vai dar os 5k, beleza? Então vai ser bem rapidinho. Dá mais aqui com, com os cards com o aluno. Então, já que eu volto com vocês aí finalizando as cargas, beleza? Vamos finalizar aqui agora então. 4.800. Falta somente 4 Stilix. Dois mais dois aqui. Fechou. Olha lá, já completamos. Seu device está totalmente energizado. E agora a gente vai. Dá teleporte novamente lá para Valência, onde a gente vai entregar o device já energizado para a doutora lá, doutora Alice. Então mesma coisa, vindo aqui no laboratório, primeiro andar, fala com a doutora e pronto ó. Bom, tal, conseguiu energizar, completar. Beleza. Agora a gente vai precisar esperar dois minutinhos. Olha lá, 1 um minuto e 54. Então, em dois minutinhos, ela vai entregar pra gente o nosso device. Enquanto isso, eu vou separar aqui o nosso crítico e o nosso bloco. Que a gente vai estar tá utilizando aí, colocar no, é, no, no device de ataque e no device. De defesa, beleza. Vou esperar esses dois minutinhos e eu já volto para mostrar para vocês. Beleza, já deu aqui os dois minutinhos e a gente ganhou aí, ó, 2kk de XP. Beleza, e ela entregou pra gente aqui, ó, o device avançado que é esse aqui vermelhinho com o brilho, né? Com essas estrelinhas aqui. E como é que faz? Você vai clicar aqui, ó. Segurar o Ctrl, clicar com o botão direito, trocar modo do device e ele muda para modo defensivo e muda a cor dele para azul, beleza? Esse é o modo defensivo. Olha lá, ó. modo atual, defensivo, escrito aqui. E se a gente quiser voltar, trocar modo device, volta para o modo padrão, que é o modo de ataque. Então, no modo de ataque a gente vai adicionar esse crit set. Sim, padrão do device, ok. Foi, tá aqui. Device é, anexado, né? O de anexado aqui no device. Beleza? E agora, para a gente adicionar o outro, a gente vai clicar com o botão direito, trocar modo do device, e a gente vai clicar no block, clicar no device. Modo defensivo, OK, de novo, e foi. E olha só, tá aqui nosso device avançado. Modo padrão de ataque. Crit 7, modo de defesa bloco 6. Beleza. Então agora é só equipar ele aqui no Philo, e a gente tem um fio aí de além de def 6 também com bloco 6. Agora tanca tudo. Né? Já vai adiantar pra gente lá no na NW. Fechou? Então o vídeo de hoje é trazendo, mostrando para vocês como fazer aí essa essa quest do device avançado. E a hora certa de fazer, vocês já sabem. É a partir do level 300. Antes disso, você usa o XP7. Que inclusive, vou dar um TP lá. Aqui em Hanlim, que é a nossa cidade natal querida. para fazer o quê? Vamos colocar esse XP7 para vender. Recuperando o nosso dinheirinho. Vamos ver quanto que tá valendo aqui. XP: 10kk. 10kk sem choro nem vela. Esse XP6 aqui tá caro. XP6 vale na faixa de uns 3kk 2,5 que eu já vi aqui vendendo. Beleza? Mas de, vamos pôr aqui. 4 horas e a gente vai colocar por 9,500. Porque eu quero vender mais rápido um pouco. Beleza? Já vamos recuperar o dinheiro gasto aí. Fica assim então, até o próximo vídeo que vai ser entrando na NW pela primeira vez. Na verdade, eu acho que eu vou gravar um vídeo de dica antes para vocês, tá? Vou gravar um vídeo acho que agora de dica de como upar a profissão ranquear de professor, que a gente tá bem avançado já e eu tenho que trazer essa atualização para vocês, beleza? Até a próxima e falou.